Agora, no meu velhice, concluí amargamente que contato humano verdadeiro só termina em dolor e desapontamento. Por isso, tenho limitado minhas interações com gente vivo e concentrei minha energia em entrar em contato com os outros por internet. Toda manhã, acordo e olho ao computador. Eu me chamo Esteban. Tenho 47 anos. Amanhã vou sofrer tragédia grande. Cedo no dia 12 de março, acordei e segui minha rotina normal. Sem distrações ordinárias, só posso me preocupar com meus pensamentos mesmos. Eu faço pressa a voltar às minhas imaginações áureas e memórias confusas para achar algo que vale um choro. E desde que não tenho mortos da família a chorar, faço-me responsável de chorar segundos, horas, dias, anos que passaram antes que nasci. Anos que vão morrer depois que eu tenho saído. Será que tudo consiste só em sofrer? Mas tudo morre. Isso não deve nos surpreender mais. Mesmo quando isso leva fora as poucas coisas que contrariamente cremos ser imortais. Paz, o internet. Aquele restaurante você achou nunca fecharia. Cada momento encontramos a morte de esse momento. Triste, não é? Como passa o tempo? Mas tem que ser assim. Raramente deixo-me a indulgência de pensar em tais coisas. Parece indulgente e óbvio. Por que gasta tempo pensando em algo que todo mundo já sabe, mas não pode mudar? E que adianta? Que vale? Não é que sofrimento e felicidade são simplesmente uma comparação de estados? Pode ser assim. Oh, deixa para mais tarde.